Chegou a hora. Solta o som. Salve, tropinha! Sejam bem-vindos a mais uma live insana do Bronx. Eita, rapaziada, hoje a gente vai ver aí se consegue jogar, tropa. Porque, olha, tá difícil, família. Tá difícil, mano. A net não tava colaborando. Mas, se Deus quiser, hoje vai dar bom, rapaziada. Hoje vai tá no jeito. Bom, o áudio tá suave, pelo menos. Vamos ver se vai tá lagando aqui, tropinha. Se não tiver lagando aqui, vai tá suave no, nos outros modos. Será que já me viram rotacionando por aqui? Eu acho que não, hein? Já viram. Ixi, já tomei de ralo, tropinha. Esse aqui é bom, hein, mano? Deu 2 tiros de G18 na minha cara, mano. 210. Tropinha, quem puder compartilhar a live aí, ó, vai ajudar demais, família. Obrigadão pela presença de todos vocês aí. Salve, Adenilson, seja bem-vindo, maninho. Salve, baby. Seja bem-vindo à live. Tropinha, o áudio tá tranquilo aí pra vocês, mano. Você vê aí, a bochecha já foi de rala, o arcanjo. Eita, da hora esse foninho, hein. E aí, Adenils, como é que tu tá, doidão? Primeira partidinha, só dando aquela aquecida, né, tropa? Hoje eu vou jogar umas ranked com vocês. Aquele duzinho brabo que nós estamos tentando jogar faz uns dias. Se a internet colaborar, rapaziada, hoje nós vamos amassar, mano. Hoje vai ter buia, com certeza, mano. Posso jogar do ranqueado? Claro, doidão! Já já, maninho. Só tô dando uma testada aqui na internet. Isso só porque eu tava testando ela. Vendo se vai ter lag. Olha. Bota a cara de novo. Ai. Eu tô cabudinho, família. 2 seguidos. Que o pai tá treinando, né, família? Aquele treinamentozinho. Aquele treininho, tropinha. Pra ficar bom no nesse capo aí pra vocês. Pra vocês verem, vocês falarem assim: nossa, o Bronx tá maçando, rapaz. Foi 2 balinhas ali, família. 2, hein? Tropinha, quem puder compartilhar a live aí, ó. Vai ajudar demais, rapaziada. Tamo junto. O baby foi de ralo, tropinha. Foi embora o baby. Olha a cabeça, mano. Eita, bexiga. Cair. Tá atacando ali, velho. First blood. Finalizou, conseguiu finalizar ainda, mano.
Toma cuidado, doidão. Não sei se ele tá. Em cima ele não tá, tropa. Ele tá embaixo, mano. Só recuperar meu fôlego aqui, meu sangue. Ó, subiu. Já foi. Lá tá ali. Tá não, ali era só o loot. Cadê, mano? Mano, o cara se escondeu bem, velho. Sai do. Não tô vendo ele ainda. Double kill. Ai, que mentira, mano. Errei. Vou mandar um presente. Alô! Salve, Pietro! Seja bem-vindo, maninho! Eita! Tava concentrado ali na função de pegar esse cara, mas não deu certo, tropinha. Obrigadão pela fogueira, Denilson. Tamo junto, man. Ah, tropa, não acredito que eu não matei aquele último. Agora eu vou caçá-lo, agora eu vou... Nossa, mano. Agora ele vai ver quantos pau se faz uma canoa. Muita bexiga. Me acertou de onde, salafrário? Caiu? Caiu não. Isso, tá já W. First blood. Ah não, Mitch. Boa. Corre. Corre, corre, corre. Boa, time! Quando... Não entendi, mano. Quando o quê? Ah, agora entendi. Agora ele vai ver quantos passos faz uma canoa, doidão. Vai ser... Ó. Só tem que ir na direção certa, família. Teleguiadas. O menino tá ficando rapidinho, não é, meu Deus? Errei, dedão. Tá lá na base. Mas ele vai ter que sair em algum momento da base dele. Eu caí bem na hora de dar o suporte pro cara, mano. Não pode, família, isso. Eita, bexiga. Não, não, não. Pelo menos foi, tropinha. Pelo menos um foi de ralo. Pelo menos um eu consegui derrubar com scope, lerdo. Salve, Rafael Camargo. Seja bem-vindo à live, mano.
Boa noite pra você! Meu xará, tropinha! Eu não consigo jogar assistindo a live. Eu tô ligado, mano. Tô ligado. Mano, tá muito difícil de ver, velho, com esse negócio. Com essa atualização, ficou muito difícil de ver, mano. Vocês estão conseguindo ver tudo de boa, tropinha? Eu, mano, tô meio perdido ainda. Aqui, mano. Tomei também. Salva aqui, Arcanjo. Salva aqui, Arcanjo. Salva aqui, Arcanjo. Bota gel e me salva, doidão. Vai salvar não, mano. É um pilantra, velho. Tomou, mereceu. Daí não dá pra ver. Demorou, mano. Demorou. O cara não me salvou, família. Você a bochecha tá amassando, tropa. Ih, aqui não dá pra ver ninguém, moço. Aqui não dá pra ver ninguém, rapaziada. Aqui eu fico meio cego, tá ligado? Vamos por aqui. Por aqui vai dar, doidão. Nossa, passou ali, doidão. E eu só fui ver depois. E ali, ó, eu derrubo. Boa. Ah, mano, o cara veio tomando dano. Bronco, sabe o que eles podiam botar na Kalahari? Tempestade de areia, com certeza, mano. Agora os caras colocam esses frufru aí, esses negócios brilhantes, mano, que não tem nada a ver. Com certeza, acho que ia ficar bem louco, mano. Bom, ao que tudo indica, tropinha, hoje eu não vou estar lagado. Vou jogar aqui, vou colocar aqui um ranked. Duzinho. Deixa eu ver se tem alguém que assiste a live aí, online. Vamos ver o Shark. Vários convites de vida, doidão. Vamos descobrir a cura do corona. Oxe, doidão. E qual que é? Ó, o Adenilson aí, tropinha. O Adenilson é brabo, mano. Compartilha com nós.
Compartilha aí, doidão. Tropinha, de manhã eu fui abrir live, mas o meu Free Fire não tava abrindo, vocês acreditam? Eu tive que desinstalar ele todo e instalar de novo, mano. Anticorpos artificiais, como é que faz isso, doidão? Como é que faz isso? Fala aí pra nós, compartilha, compartilha, doidão. Meu celular tá quente, mano. Tchutchura, tchutchura. Oxi. Fechou, mano. Fechou sozinho, Frifas. Tá doidão, doidão. O bagulho fechou sozinho, família. Mas já fizeram isso, Pietro. Já estão fazendo isso, mano. Ó o ano pra entrar no jogo, mano. Bugou, família, meu jogo. Aí. Pera aí, mano. Tô chegando, doidão. Chega aí, mamãe. Chega aí, que tem uma partida aqui já. Tomando os manjão, faz um gel aqui também. Vem cá, mandão. Eita, já tá tendo confusão, já tá tendo treta, família. Nós vamos de ralo. Meu jogo fechou, família. Poxa, e ele vai ficar sem. Nossa, mano. Olha o. Droga, mano. Mataram eu, tropinha, lá no bagulho, mano. Não do jeito que eu tô querendo dizer. Como que é, então? Não tô entendendo, mano. Mas porque o que eu vi que estavam fazendo era exatamente isso aí. Nossa, família. Deu ruim, tropa. Vamos ver agora se o Adenês consegue... consegue segurar uns pontinhos aí pra nós, né, família? Gostosinho, tropa. Adenilson ES Sports, deixa o like pro meninão.
Eu acho que bugou porque eu ativei o microfone, tropinha, pra falar pra ele que eu tinha voltado. Aí começou a dar uns lag, mas acho que não vai ter lag hoje não. Eles estão tentando fortalecer, eu tô falando pra criar anticorpos. Ah, entendi. Eu tinha visto um negócio, mano, que explicava esses bagulho, mas não sei explicar com clareza. Só sei que tipo, a vacina meio que coloca um vírus mais fraco dentro da gente e o nosso sistema imunológico derruba os vírus. Derruba o vírus lá e cria uma barreira contra ele. Assim, quando vier o mais pica lá, o mais top, o sistema já sabe como combater ele. Mas eu não sei explicar com clareza. Ah, se eu tivesse aí, Adenilson, nós ia amassar tanto. Pior que eu vi o cara vindo, tropa, mas como o cara não atirou nele, eu falei, ah, o cara não atirou nele, o cara não vai atirar em mim também. Aí eu vacilei, né? Eu vacilei na primeira regra do rolê. Tropinha, quem puder compartilhar a live aí, ó, vai ajudar demais, rapaziada. E ele tá voltando? É impressão minha. Que ele voltou, tropa. Olha o meu loot ali, ó. Triste. Eu queria usar a chupeta. Fortalecimento, é isso mesmo. Tu toma uma dose pequena de veneno de cobra todos os dias. Não, isso aí não, doido. É coisa que você vê na internet. Vamos jogar carro? Jogar carro? Jogar carro como, doidão? Carro? X-carro onde? X-carro onde, mano? Fala aí. Seja bem-vindo à live, doidão. Como que é um X-carro? Tem que ficar dentro do carro, é? Atropelando? Funciona não, doido. Porque uma coisa não tem nada a ver com outra. Na live do Nando. Será que ele vai me convidar? Vou voltar aqui, a Denilson. Garante nossos pontos aí, depois nós jogamos junto. Eu vou voltar aqui, do Nando. X-carro. Eu achei engraçado, tropa. Eu nunca participei. Isso é coisa, rapaz, é coisa que vocês veem na internet, doidão. Veneno de cobra todo dia. No primeiro dia já vai dar ruim. Dá, nunca consegui ninguém. Nunca conheci ninguém, não, mano. Isso aí deu certo. Tropinha, tô aqui na salinha da live do Nando. Carro aparentemente. Ô, Diogo, fala as regras aí, mano. Não pode fazer o quilo. Será que é só matar de carro, tropinha?
Quais as regras? Deu, que mano, eu entrei na salinha do nada, mas eu não vi, mano, mas eu morri, lá, mano. Que doidão, tu subiu, foi jogado na hora que eu um subi, mano. Cara. Aí eu sofri. Ih, doidão! Que ralo cedo de cedo, mães! Tá bugado, bugado, tropa, o meu. A equipe vencedora compartilha legas aí. Eu acho que bugou, acho que eu vou sair da sala, tropa. Porque, ó. Tão jogando já, ó. Entrar, rapaziada. Não consegui... Bugou, mano. Bugou, tropa. Eita, velho. Não acredito. Toda vez que tá entrando na partida, essa frescura. Não sei o que tá acontecendo, suas tropas. O de vocês tá normal? Fala pra mim se tá tranquilo. O de vocês tá tranquilo. O bagulho toda hora que vai entrar na partida buga, mano. Boa hora. Solta o som. Agora, chegou a hora. Som. Solta o som. Ué?